Você tá cada dia mais bonita, você vê? Nem parece aquela Carmen que eu conheço. Vem comigo, vai. Vamos tomar alguma coisa ali em casa. Você continua o mesmo cafajeste de sempre, né? Carmen, vem cá. Para de fricote, tá bom? Eu te manjo, tá? Vem cá, o que eu tenho que falar? O que eu tenho que fazer pra você sacar que eu odeio você? Odeia nada, vai. Você tá aí com dozinho de cotovelo, vamos? Para. Sai do meu caminho. Sai da minha... Some, Mauro! Mauro? Algum problema aí? Tudo bem, Alberto?